have this assignment about accounts of UFO abductions. Abductions? Well, why are we covering a story like that? A sensação que eu tive é que tudo tinha se passado em apenas alguns minutos. Mas quando eu voltei, já era de manhã. Eu senti como se eu tivesse sido tocada pela mão de um anjo. Ele voltou mudado. Ele saiu para trabalhar como todos os outros dias. Mas não dá nosso leito todo pelo caminho, viu, João? Você veio aqui querendo respostas. Eu estou te dando respostas. Imagina um mundo tão com milhares de pessoas como Gandhi. Chico Xavier. Nelson Mandela, Madre Teresa, Martin Luther King. Oh, this is some kind of sick joke. Who are you? I'm João Batista. I'm just a messenger. What's the message?